A Secretaria de Saúde de Capitão Leonidas Marques informa que a partir de amanhã, terça-feira, dia 15, se inicia a nova fase de vacinação contra a Covid-19 para a população em geral acima de 53 anos de idade. Além deste novo grupo, é reforçada a chamada para os grupos prioritários que já estão previstos nas chamadas anteriores, que são pessoas com comorbidades ou deficiência permanente, gestantes e puérperas com comorbidades, trabalhadores da educação, do ensino básico e ensino superior, Trabalhadores da assistência social, profissionais da saúde, como enfermeiros, farmacêuticos, fisioterapeutas, fonoaudiólogos, médicos, médicos veterinários, nutricionistas, odontólogos, psicólogos, terapeutas ocupacionais, biólogos e profissionais da educação física. Para os grupos relacionados à profissão, além da idade mínima de 18 anos, deverá apresentar também a comprovação pelo registro profissional em seu conselho de classe. Já aos grupos de comorbidades, o requisito é que deverá comparecer a uma unidade de saúde de seu bairro para preenchimento de um formulário que determine o recebimento da vacina e também ser maior de idade. O prefeito Maxwell Scapini falou sobre a nova fase e reforça a chamada para os caminhoneiros acima de 53 anos de idade, para que procurem as unidades de saúde para receber o imunizante. O que eu quero pedir para a nossa população, principalmente essa faixa etária que está contemplada para ser vacinada aqui no nosso município. Hoje nós estamos vacinando pessoas que é considerada assim, para 56 anos acima. Então é, a gente viu que teve uma grande procura, mas infelizmente em algumas pessoas que ainda não vieram, principalmente em algumas comorbidades. Hoje o nosso município está vacinando todas as comorbidades acima de 18 anos, profissionais da educação acima de 18 anos e todos os outros profissionais. Que, que tem lá, tipo, médico veterinário, são pessoas assim que, que podem estar tá fazendo. E também, uma novidade que nós temos hoje, a partir de hoje, avisar aos nossos caminhoneiros de Capitão das Marques acima de 53 anos de idade. Também está liberada a vacina do Covid. Claro que teve alguns que já tomaram a vacina da gripe no período de 15 dias, mas chegando lá no posto, leve a sua carteirinha junto, converse com o profissional técnico lá, que é o responsável pela vacinação, mostre. Mas os caminhoneiros acima de 53 anos de Todos estão liberados para vacina. É só levar sua carteira de motorista, conversar lá com o pessoal da saúde, junto com a Ivone, a Silvana, a Bárbara, o nosso secretário de saúde, Roberto, enfim, a todos os profissionais que não canso de agradecer. Mas volto a repetir peço para a nossa população: você que tem essa oportunidade, que já está no grupo, que está que liberada a vacina, venha. O que acontece hoje, talvez o nosso município nós abrimos espaço, nós temos uma quantidade de vacina que está liberada para esse grupo, mas infelizmente tem pessoas que não vêm. Venham, que pode ter certeza que estando, estando no grupo a gente vai estar vacinando e com certeza hoje tarde ou amanhã nós teremos mais novidade com mais doses de vacina para a gente poder estar tá ampliando mais é, a faixa etária para tá a gente estar vacinando a nossa população quanto antes. Pode ter certeza, a gente tem conversado junto ao governo do estado, pedindo sempre que ele mande algumas doses a mais. No entanto, que foi mandado nesses últimos dias em torno de uns de 10 a 15% para o nosso, nosso município devido ao que a gente se mostrando que a gente quer fazer, mas infelizmente tem a, uma população que não está indo e acaba o quê? Acaba talvez atrasando um pouquinho o andamento da gente antecipar as idades para a gente poder chegar quanto antes o um número maior do nosso município vacinado. Pode ter certeza, se tiver dose de vacinas e a gente conseguir atingir um público maior, pode ter certeza, os nossos profissionais já estão preparados, já estão preparados para atender à noite, talvez se precisar no final de semana também. Então eu peço para a população que se encaixa nesses grupos, que venha para o Posto de Saúde, no Posto Central, no Alto Alegre e no Bom Jesus, que nós iremos fazer a nossa parte, mas cada um tem que fazer. E não deixando de lembrar, pessoal, hoje nós estamos, temos acompanhado aí ah, no nosso município, graças a Deus está começando a diminuir os casos aqui no nosso município, mas não podemos deixar do que? De usar a máscara, o álcool em gel, principalmente a higienização nas nossas mãos e principalmente o que? O distanciamento e não aglomeração, pessoal, que pode ter certeza que isso vai passar e com a vinda de mais vacinas, pode ter certeza que quem ganha é a população junto com o nosso município. A vacinação para estes grupos inicia nesta terça-feira, dia 15, das 8 às 11h30, e na parte da tarde, das 13 às 16h, no Centro de Saúde e também nas unidades de saúde do Bom Jesus e Alto Alegre do Iguaçu. A Secretaria de Saúde informa que gestantes e puérperas maiores de 18 anos, com ou sem comorbidades, serão vacinadas a partir da quarta-feira, dia 16, das 13 às 16h. Com informações para o Jornal da Interativa, repórter Wellington Lepkuhan.